Olha só, o assassinato de dois agentes penitenciários colocou em alerta os servidores públicos que trabalham nos presídios paulistas. Natural, uma preocupação natural. Os agentes dizem que aumentaram as ameaças de presos nos últimos dias. Preste atenção, reportagem da Helene Cortes. Ficar preso lá dentro, ficar preso aqui fora também, né? O medo é de continuar essa onda de matança, né? E a gente não tem tranquilidade para trabalhar, entendeu? Eles trabalham 12 horas e descansam um dia e meio, mas ultimamente vivem 24 horas de tensão. Medo de perder a vida mesmo. Os agentes penitenciários agora também têm a sensação de estar na mira do crime organizado ou de oportunistas que aproveitam a onda de violência no estado de São Paulo. Esses ataques, né, essas ocorrências com os policiais militares, parece que está migrando também para os agentes penitenciários. As ameaças já existiam, mas estão mais frequentes. Ameaça, ameaça mesmo. Hoje eu estou aqui, amanhã eu estou lá fora, né? Este homem trabalha no sistema carcerário, conhece bem a rotina, mas revela que nos últimos dias o comportamento dos presos não é mais o mesmo. A gente percebe que tem algo diferente. Que dá a entender que tá acontecendo alguma coisa aqui fora, né? Somente no final da semana passada, 27 pessoas morreram. Crimes com características de execução, sem pistas nem autores identificados. Dois eram agentes penitenciários. Em São Caetano do Sul, na região do ABC Paulista, no enterro do agente morto com 10 tiros, medo e revolta. Eu espero que quem faça isso pague. Nem fez isso, pague, sabe, moça? Rodrigo Rocha de Freitas estava na casa da namorada. Luiz Carlos da Silva ia para o trabalho no centro de detenção provisória de Praia Grande, na Baixada Santista, quando foi atingido. Você vai trabalhar, não sabe se vai retornar do trabalho em casa e vai estar tudo bem, entendeu? Se você vai conseguir chegar em casa com segurança, né? A polícia não confirma a ligação entre as mortes. Afirma que são casos isolados. Quem convive com os integrantes da facção criminosa, que atua dentro e fora dos presídios de São Paulo, tem outra resposta. Que a PM apertou o crime organizado e o crime organizado está querendo dar o troco. Está querendo não, está dando o troco, né? Pelo menos 86 policiais militares foram mortos desde o começo do ano. O número é 52% maior do que o registrado no ano inteiro de 2011. O filho de seu Antônio foi atingido por 3 disparos na cabeça. Mas um crime como o outro, né? Ninguém vai saber quem foi, ninguém vai descobrir nada. Aconteceu pra ser isso. Um resumo do que tem acontecido na capital e na Grande São Paulo. Paraisópolis é uma das maiores comunidades da cidade. Tem cerca de 80 mil moradores. A área foi ocupada pelos policiais. Aos poucos, as tropas tomaram os acessos e principalmente os pontos de venda de drogas. As ruas foram tomadas pela rota, pelo choque e por policiais da cavalaria. Ao todo, 500 homens. Tá bom demais. Mais tranquilo, mais calmo. Pelo menos a gente dorme tranquilo e sai de casa tranquilo. Nem todos tiveram a mesma sensação. Uma operação pontual e que não resolve o problema. Nós precisamos investir aqui no social. São milhares de crianças fora de escola, não tem casa de cultura, acesso a esporte. Acompanhado do comandante da PM, o secretário de Segurança do Estado viu parte da operação. Nós vamos buscar drogas, armas, veículos roubados ou furtados. E à medida que a operação evolui, nós vamos avaliar aí o tempo que ela deve permanecer. Não, aqui não tem unidade pacificadora, aqui não tem região para se pacificar. Aqui não há necessidade de unidade pacificadora. O que nós temos que fazer é um policiamento sempre efetivo.
O balanço de apenas um dia foi de 5 prisões em flagrante, 3 armas de fogo e 113 munições apreendidas. A polícia recolheu ainda 10 quilos de cocaína, 125 quilos de maconha e 50 unidades de droga sintética. A promessa é de que seja a primeira de uma sequência de ações no combate à criminalidade em regiões críticas do estado. A Secretaria de Segurança Pública não confirma nenhum tipo de relação entre os últimos assassinatos e a operação da polícia na comunidade da Zona Sul de São Paulo. Mas quem se considera a ponta mais frágil do sistema sempre teme uma resposta do crime organizado a ações como esta, que fecham o cerco ao tráfico de drogas. Esse confronto, né, começa ali e isso acaba respingando dentro do sistema prisional. O temor é por outra série de ataques que amedrontaram a população há 6 anos. Começou como começou em 2006, né? Os policiais militares sendo atacados primeiro, né, nas bases, trabalhando, na folga. E quando a gente viu, já havia 16 agentes penitenciários mortos. Só não está acontecendo as rebeliões que tiveram nas unidades, tá? Mas na rua está bem semelhante. Nós somos um braço do governo, tá? E o braço mais próximo dos presos nesse momento. JD Produções.